ajudar o próximo e levar um pouco mais de esperança para quem precisa de auxílio. Essa é a missão do Centro de Apoio a Dependentes Químicos, Detentos e Familiares, que atua há cerca de 3 anos no município. A instituição, localizada na zona norte da cidade, atende cerca de 50 famílias e trabalha apoiando e desenvolvendo ações de auxílio a dependentes químicos e seus familiares. Esse é um projeto, um sonho, né, do pastor Valdoino, que é o responsável do projeto, e sempre almejou, né, ter assim, um projeto que atendesse as famílias carentes, os dependentes químicos aqui da região norte, né. Daí ele começou em outro local, alugando, depois foi cedido pela prefeitura este local, e daí, após nós ser instalado aqui, a gente começou com as oficinas, né, nós já trabalhávamos com a internação dos dependentes químicos, encaminhava para a fazenda, e daí começamos com os projetos aqui, daí no antigo posto da Brigada Militar na Vila Kennedy. Para contribuir com a associação, a presidente do Legislativo, vereadora Cida Brizola, realizou a entrega de donativos arrecadados durante a campanha Goleada Solidária, evento apoiado pelo Legislativo Municipal. Foram entregues cerca de 80 quilos de alimentos e mais de 900 peças de roupa. A importância é que a gente possa retornar ao povo apoiando esses eventos e esse tipo de trabalho. O trabalho aqui é maravilhoso, um trabalho social esplêndido por pessoas dedicadas, voluntárias, né? E aqui nós estamos em apoio à FUVESMA, que fez uma campanha ainda da Goleada Solidária, que ele fez uma arrecadação de alimentos e roupas. Então estamos no apoio aqui para que realmente a gente possa chegar. E hoje aqui a informação é que eles dão atendimento a 36 famílias através de cesta básica que recebem pelo Banco de Alimentos e estendem às famílias daqueles que estão internados por uso de alguma substância psicotrópica.